aqui agora no Outlet Motos, prestigiando o evento do Gustavo Gottfried, um cara super parceiro, um cara que nos convidou aqui para esse evento. Estamos aqui na moral dando entrevista, um evento maravilhoso, uma festa super bacana. Estamos felizes de ser convidados. Parabéns, Gustavo, parabéns. A casa tá bonita, a casa tá cheia. Meu garoto, tamo juntos, um abraço. Rapaz, agora é Praia Grande também, Gotti. Rapaz. Amigão, dá pra pegar uma semana lá e ele é comprida. Onde é essa ideia aqui? Porque a Praia Grande surgiu, a Praia Grande tá crescendo demais. Eu tenho uma opinião que daqui a 5 anos Praia Grande passa santo. O estudo é que em 8 anos, olha, 8 anos, Praia Grande vai ter um crescimento de 8 vezes a população. E Santos está estagnado. População mais velha, e a Praia Grande é mais barato, é maior. Então tem que vir para onde vem a população com consumo. E foi aprovado o aeroporto comercial já, foi aprovado. Tem todas as licenças ambientais, acho que são 2 milhões de metros quadrados. Aqui na Praia Grande já está aprovado, já está para sair o papel. E aí já está do lado do aeroporto aqui, né? Bora, meu. É bom para fugir, né? Para fugir, né? Mas quando surgiu essa ideia, assim, você falou, não, deixa eu abrir o horizonte. Tem o shopping na Praia Grande, aqui na frente. Nessa loja eu tenho um sócio, que é um cara que está aqui há 10 anos, conhece muito o mercado, me convidou para montar uma loja com uma pegada diferente, uma pegada de veículos desimobilizados de grandes empresas, que esse é o grande lance. Hoje, 50% dos carros vendidos no Brasil são vendidos para pessoa jurídica. Ah, é? Hoje, as grandes empresas não compram mais carro, eles alugam os carros. E esses carros, depois de 11 meses, eles são vendidos. Então a gente pega carro de empresa, que a Acta vende, zero. Ah, você vende zero, depois você compra. Então é carro de único dono, revisado na concessionária com garantia, e mais barato que a tabela VIP, porque eu recompro no sistema de locação. E eu tô repassando isso aqui pro consumidor. Quanto tem de área aqui nessa loja? E tem 1.000 metros. 1.000 metros. É, mas a gente já tem um terreno do lado com mais 1.000, que já a gente já derruba o muro. Quantos funcionários? Hoje estamos com 14. 14? É. Mas do grupo todo? 150. 150 famílias, não é pra qualquer um, né? Eu vivo dizendo nas minhas matérias, parece repetitivo, mas é real. O empresariado hoje é um herói. Parece que está mudando esse cenário, você sente lá também? Não, estamos sentindo. Agora parece que deu uma melhorada. Uns 2 meses atrás deu uma levantada. A gente acredita que agora comece realmente a economia a movimentar, né? Vamos ver. E vocês também estão ligados direto à construção. E eu tenho algumas encomendas de maquetes, ou seja, o setor da construção civil é o primeiro que vai reagir e reflete também. Né? É que eu sou a última, né? É verdade. Eu sou o último a reagir. Mas vai, mas estamos reagindo. Eu tenho uma dúvida, se você é mais marqueteiro ou maqueteiro? Qual dos dois você é mais? Me conta. É difícil agora dizer, meu. É difícil, cara. Boa, gostei. Estou fazendo 3 maquetes ao mesmo tempo. Bigo, o cara é perito, o cara é arquiteto, o cara é marqueteiro, maqueteiro, apresentador, músico, porra, amigo! É, perito da polícia. Perito. Desenhista, a profissão correta é desenhista técnico especial. Eu lá atrás fazia aqueles retratos falados no lápis. Agora não, agora é tudo computador, né? Se liga mais uma do Gottfried. Cadê o sócio? Tá por aí? Aí, vamos achar ele. Vamos achar, já. Henrique! Henrique! Escuta, eu vou te colocar nas telas da Rede Globo. Você é o rei da Praia Grande, velho? Que é isso? Eu não, com a rei da Praia Grande nada. Trouxe esse cidadão santista para conhecer a Praia Grande, né? Fazer esse novo projeto que eu tive uma ideia. Ele absorveu, né? Bacaninha, meu parceiro. E com certeza isso vai ser um sucesso. Ele é fraco pra carro, né? Fraquinho, né? Eu vou falar uma coisa pra você. Ele é concessionário, eu sou multimarcas. Trouxe ele pra realidade. Lógico. E quando surgiu, eu perguntei isso pra ele também. Quando é que surgiu essa ideia de falar, vou pegar o Gottfried lá em Santos, vou trazer ele pra Praia Grande. Praia Grande é o futuro, né? Agora com o aeroporto também já aprovado, vocês estão do lado, né? Com certeza. E como tá com muito crescimento e esse público outlet, da forma que a gente vai trabalhar, carros abaixo da tabela FIP, com a garantia de 1 ano, eu acho que vai ser perfeito para todos terem um bom negócio aqui com a gente. Aliás, vocês estão numa via expressa aqui, a gente tava falando agora há pouco, parece que aqui é Miami. E o S1, parece que tá passando no Costco aqui.
Aliás, eu estive outro dia na Havana, no Litoral Plaza, parecia, eu me juro por Deus, parecia que eu tava em Miami, não tinha um papel no chão. Shopping horizontal com estacionamento aberto, né? Não lembra um pouco? É, vou te falar, é impressionante. Às vezes a gente tem um pouco de, não de rejeição, mas de, sei lá, de preconceito. Litoral Sul, Praia Grande. Meu, quando você vem pra cá, é impressionante. É impressionante. Você vem no shopping aqui, o negócio bomba, o negócio é forte. Bom, não tenho o que errar, tá vindo pra Praia Grande, Outlet. Procura a equipe aqui que eu vou te falar, velho. Vai levar um carro, nem que não queira, né, velho? O carteiro aqui vai entregar a carta, sai com o carro. Se liga no evento, ainda tem banda elétrica, hein, malandro? Eu só vim aqui para agradecer a presença dos meus grandes amigos que vieram nos prestigiar. Numa sexta-feira chuvosa, primeiro eu quero agradecer o meu novo sócio Henrique, que me trouxe para Praia Grande. Não é isso aí, Henrique? Aê, mano! É isso aí. E eu tenho certeza que isso aqui vai ser um sucesso. A gente está com uma mentalidade, uma filosofia de vender coisa boa com preço bom. Pessoal, aproveite a festa, fico muito feliz que estão todos aqui. Tá certo? E vambora. E vamos comprar carro, galera. Chega de beber, comer. Na saída tem o caixa ali. Só passar o CPF, que o Santander aprova na tela, tá bom? Valeu.